esperando o quê para se inscrever e para fazer parte dessa família? Toda segunda e quinta tem vídeo novo aqui no canal. E hoje é aniversário surpresa do meu sobrinho. Então, o aniversário dele já passou, mas a gente resolveu também fazer uma festinha aqui em casa para ele, só que ele não sabe. Então eu vou levar vocês, tá? Vai ser só entre nós aqui mesmo, tá? Por causa dessa pandemia, né, gente? Não tá podendo e tal. E eu vou levar vocês a acompanhar comigo a arrumação, tá? Das coisas. Vai ser um bolinho, um cachorro quente, as coisinhas simples. Mas eu quero vocês aí, ó, aqui com a gente, acompanhando. Então vambora? Mas antes de tudo, joga aquela vinheta, editor. Do meu sobrinho que comprei pra ele, essa blusinha aqui, olha que fofinha essa blusa que comprei pra ele, gente, olha, tem uma capa do super-homem, que fofinha, gente. Aí eu vou embrulhar papel ali, esse aqui meu marido comprou pra ele, que é uma máscara de mergulho, né, e gente, achei muito bonitinha a atitude dele, que ele já tá juntando dinheiro, diz ele, pra comprar a casa dele, então eu vou dar pra ele de presente também R$50, né, e mais a festinha amanhã, vamos ver se ele vai... Se ele vai gostar. E eu vou filmando aqui, mostrando tudinho pra vocês. Pontinhos dele, né? O dinheirinho também que eu já coloquei aqui dentro, num saquinho bonitinho. E amanhã eu vou mostrar pra vocês a festinha. Espero que goste. Aqui. A mesa que a gente vai sentar vai ser essa daqui. É só pra família mesmo. Essa daqui eu vou colocar o bolinho, as coisinhas. Colocar algumas coisas ali pra cantar parabéns. E vai ficar assim. A Jaqueline já tá ali, ó, ansiosa pra caramba. A moça doce tá quase chegando. E vou mostrar pra vocês agora como que eu vou montar. Coração, né? Sempre, meu filho, agora vai tomar quarentena. Quarentena não tá achando as coisas, não. Tem que ser simples mesmo. É, ó. Ah, mas ficou bonitinho com todos os personagens que ele gosta, ó. Meu filho, o negócio é o simples que é bonito. Dá de coração. É. Aí, ó. Tá virando pedra, nada vai sofrer, ó. Nossa. Pode colocar aqui em cima, então. Por favor. Show de bola, Lu. Tá ótimo. Ah, é pra pegar as colheres ali, né? Das comidas. É, festinha legal, Juju? Você vai pra essa festinha, não? Vai, a gente só vai colocar o bolo e vamos esperar seu primo descer. Uhum. Ele tem quatro, parece que eu acho que tá pra lá. Também acho que
querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Ei, tudo! Ei! Vai lá pra do outro lado lá! Vai lá pra gavelinha lá do outro lado! Então pode chorar, hein, chorando! Ah! Fica aí pra tirar foto, ué! Parabéns! Viva, Jaqueline! Viva! Tu mostra! É o quê? Uma máscara de mergulhar que você ganhou, Junã? Que legal! Gostou, Junã? Se tiver, pega. É do Junã, Juju, ô Jaqueline. Não! Aqui, você aí, ó. A contribuição para casa. Eu embolei, não tinha nada. Ainda bem que eu vou comprar minha casa. É. Vai comprar com meu pai. Toma, aí. Agora vem. Pra nadar agora. Agora seu pai pode jogar na água sem problema. É, põe aí para nós ver, Jona. Põe aí. Põe para nós ver a máscara. É porque ela regula, né? Ah, é? E tira a baixinha. Vamos ver se... Vamos ver se fica bom a máscara. Quanto que vai ter que esticar ela aqui? Mais. Mais, senão vai marcar. Vai ser legal você mergulhar com essa máscara, não vai, Junã? Tenho! Né, Ju? Até a Ju vai pegar emprestada com o irmão, é? É, essa mais vai ser dos dois agora. Uhum. Caramba! Vai poder nadar tranquilo, de olho aberto agora. Nossa, quase um final. Ó, outra roupa, ó. É. Vamos ver que roupa é essa. Vamos ver o que, que é. Vamos ver o que, que é essa daí. Olha, tem boa, cara. Um dinheirinho. Pode até fazer empréstimo já. É. Vamos ver se ele vai gostar. E ainda tem capa, hein? Ó. Sai voando. Uma blusa do. Já tem na metade. Gostou, do... Gostou dessa também? Gostou? Ela ainda vai sair voando. É. Oi? É, tem que tirar todo mundo junto. Ah, cara, tá ali, eu tô subindo. Tá ali, ué. Delícia, hein, Jonathan?